So many times I thought you'd leave me. Broken inside, I feel I've lost my sanity. I don't believe in happy endings. Bottom of pride and hope you'd still love me in the end. Didn't want to leave your arms, but I feel like you're falling. You left my soul to starve. I don't believe I'm the one. Hi. Okay. A luz nessa direção está péssima. Eu também estou péssima, claramente. Estou levantadinha agora. Já cheguei há algum tempo e estou tipo completamente apaixonada porque isto é literalmente a ilha de Moçambique, mas ok, vou-vos mostrar. Estou péssima. Acho que vocês não têm noção, estou mesmo tipo bué feliz porque isto está-me a lembrar muito a ilha de Moçambique, tipo em tudo, literalmente tudo, casas, ruas, igrejas, é tudo muito semelhante, só que eu não gravei nada porque estava sem bateria, claramente, como sempre. E é isso, amigos, mas agora à tarde acho que vou conseguir filmar algumas coisas, por isso vejam-me aí. Almocei num sítio bué fixe, comi frango como sempre. Supostamente estamos aqui para desenhar. O meu diário gráfico está na mala, sim. E pronto, aqui é menos uma hora que Portugal, mas o quê? A viagem custou-me no total 288€, que inclui o voo e as hospedagens cá, porque vou estar em três ilhas. Hoje vamos para São Jorge e tipo, eu adorei a horta, tipo, é um sítio muito lindo, vulcões para mim são tudo. Eu cresci no mato, então sempre adorei estar no mato, mas um mato com vulcão eu acho que é outro nível. Yeah, se quiserem vir, procurem pousadas da juventude, hostels e mais o quê? Pensões também. Vai-vos facilitar muito e depois é isso mesmo. Então, tipo, hoje estou assim, com estas botas aqui. So many times I thought you'd leave me. Broken inside, I feel I've lost my sanity. To leave your arms.
Vaquinha. Vaquinha. Olá. Mu. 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 Aí ela olhou. Eu tô com vergonha, ela olhou. Mu. Close your eyes. Tem que lidar com essa porra toda de nudar. Na ricaria. Eu não sei, eu fico bem mal em fotografia. Para! Ana Mariana, temos que criar memórias. Ele vai ter uma bebê dessa, nunca mais ele vai ter. Você percebe a acidez? É. Sim, um pouco salgado. É muito salgado por causa do gel, né? Vamos provar um pouco. É forte pra caralho. É ácido. So hold on to me.
under the night sky for eternity. Gente, mas hoje eu animo um rolê só brasileiro. De moçambicana. E Mariana. Socorro. Não, tipo, eu falo só brasileiro, tipo, mais intimista, não juntar com um monte de gente. Nossa, gostosa essa. Gostosa pra caralho, né? Caralho, com chá.